Vice Coordinador Geral Alto Nível Institucional Tomás Cabral afirma la barik na entrega ifunan funa bapak taratais ba Papa Francisco e aeroporto la Osh oan. Vice Geral Alto Nível Institucional visita Papa Francisco Tomás Cabral informa naimba empresa nebe responsável ba produs atributu sira anesan kamizola sapeu no atributu sira seluk holisimu visita papa francisco no kuda aifunan iha dalan protokolu la iha relasaun familia tomas cabral explica que sta une ba ingira jemeni confirma kona ba informa saun sira nebe dadau ne espalha iha rede sosial katak naimba empresa hirak nebe hetan projetu iha relasaun familia ho governante ne familia os nebe Ita bot sira ara ida ifunane Joel Cabral ema ema bau kaunia responde pion e requisitos de lei aprovisionamento especial, né, tem que ser lo que dá lá, mas educação direta não se tem que o critério, né, para o babaco é mais certo, né, né, vida tamdit nia pali do cabral né, am nairo aga, nia ma bau kau am man tu ensa, se te timor né, aí neki kita fez o mane bamalu hela, idan idan né, mas sai obstáculo, bele lali que precisa clarificar bahau, bele isso o babamo cardial, assim bele o babá padre será Para outros, vamos fazer uma comissão conjunta ao Estado. E também, o resultado, depois do Conselho de Ministros da Prova, se publicar para público, a gente ataca também. Então, se ele ataca, boa tida. Boa tida para o Estado Unido, tem que colocar, mas o outro tem que atender. E com isso, Câmara das Contas, se rala a auditoria, o Orçamento Geral do Estado Unido. mas que a preparação ba visita ali da Igreja Romana né, mai Timor Leste, é tão contestação que se si parte balão, mas bem entidades barra, mas foi apreciação do governo no povu Timor Leste. A foi em visita apostólica a Francisco Nian e Timor Leste durante o Lorentolo. Adérito Ximénez, bem-vindo Simenes Ximénez.